O grande livro das pessoas sem nome. Poema de abertura. Vagueio pela rua escura, pergunto às sombras quem sou, mas elas me respondem apenas com o seu silêncio sarcástico. Atiro-me no prazer, buscando sentido, mas encontro apenas um precipício de dor. Sou carregado por mil vampiros às portas de uma igreja, onde imploro por meu nome. O mesmo silêncio sarcástico, a mesma angústia, o mesmo vazio. Viro as costas e volto às ruas e sarjetas gélidas da cidade. Lindas prostitutas passam por mim, mas nenhuma que saiba o meu nome. Mesmo que soubessem, que saberiam, o nome não serve para nada. Arrastando-me na escuridão, vejo a placa da rua onde me encontro e leio, desesperado, à procura de minha identidade. Porém, descubro, pasmo, que a rua possuía o meu nome. Sentei-me na calçada e chorei.